O comerciante que fatura até R$ 81 mil por ano, ou seja, pouco mais de R$ 6 mil por mês, pode se tornar um microempreendedor. Mas muita gente que se encaixa nesse perfil ainda não conhece os benefícios. Lá em Jaboatão, os interessados podem, durante toda a semana, tirar dúvidas e se formalizar. Rosa passou a vender lanches e refeições quando perdeu o emprego. Hoje, ela esteve na Feira de Oportunidades, no centro de Jaboatão dos Guararapes, para receber orientação de como formalizar a atividade. Pretendo sair com o CNPJ e pretendo sair também mais interagida. E o Sebrae eu sei que é um caminho muito bom para que eu possa chegar onde eu pretendo chegar. A formalização traz benefícios para o empreendedor. Uma vez formalizado, ele vai poder vender para só quem compra com nota fiscal e também poder comprar de quem só vende para quem tem uma inscrição regular. Ele também adquire a proteção previdenciária. E aí, no desenvolver do negócio dele, ele vai ter auxílio-doença, para a mulher empreendedora, o salário de maternidade, a aposentadoria por invalidez ou por idade, a pensão por morte para a família. O evento, promovido em parceria entre a Prefeitura da cidade e o SEBRAE, vai até o próximo sábado e tem o objetivo de formalizar os microempreendedores. Estão sendo realizadas palestras, seminários e uma feira de negócios. Para se tornar um microempreendedor individual, é preciso ter um faturamento anual de até R$ 81 mil. Ele vai entrar no portal, vai fazer o cadastro dele, vai ter o seu CNPJ. Ele abre, inclusive, de qualquer computador que tenha acesso à internet. A formalização ela é gratuita. E pode ser feito de forma simplificada na casa dele. Na hora que ele se formaliza como empreendedor individual, ele paga no máximo R$ 53,70 todo mês. Andréa Ferreira viu as oportunidades de vendas crescerem depois que tornou formal a microempresa de produtos artesanais e ainda passou a se sentir mais segura em relação ao futuro. É uma segurança para quando eu me aposentar, se você adoecer, né? Você adoeceu, você já fica com direito ao auxílio pelo INSS. Na cidade de Jaboatão, há, de acordo com a prefeitura, mais de 23.300 microempreendedores individuais cadastrados. Ele terá as condições, depois de formalizado, inclusive pleitear empréstimo no banco, ele pode emitir nota fiscal. Hoje, a pessoa que vier aqui se formaliza e já sai com o seu CNPJ na mão.